Você que crê e quer se entregar a Jesus nesse momento, vem até aqui. Vou orar com vocês. Vem. Ah, não, filho. Ah, não. Não acredito que você está pensando em pagar esse mico. Eu sinto que minha hora finalmente está chegando. Tudo está caminhando como planejei. Ah, como esperei por esse momento. A liberdade para fazer praticamente o que eu quiser neste mundo. Em breve, os que são lá de cima irão a quem pertencem. Os que vão ficar... Vai ser muito, muito divertido. Pra mim, pelo menos. Não sei pra eles. Que venha a grande tribulação. Maravilha, tem até música ambiente. Doutor, olha ali. O que foi? Lá, ó.
vida. Finalmente abastecer o jatinho. E quando vamos partir? Logo, logo, não vai demorar mais. Não. Ai, Yuri, vem logo. Monique! Acontecendo aqui na cidade. Que? O Osvaldo sumiu? Como? Olha, manda reforço aqui. Manda reforço pras ruas. Agora, eu tenho que desligar. Em choque. Eu tô com medo. Não consigo falar com minha mãe também. Deixa lá. Alô, mãe? Filho! Vai! Tá tudo bem. Ah, tua mãe e a Lorena, cadê elas? Não sei, elas não estão em casa. Eu acabei de vigilar. Eu não tenho celular, pai. Eu sei, o celular dela tá em casa, junto com a bolsa. Pra onde elas foram? Não sei, filho, mas eu espero que elas estejam bem em algum lugar seguro. Eu consegui falar com os meus pais, eles estão bem. O irmão dela sumiu, pai. Sumiu como? Não sei. A gente tava agora aqui, aí o Bruno resolveu parar pra ouvir o pastor falando. A Esmirna tava aqui também. E ela? E ela? Também, mas... também sumiu. Sumiu. Quem mais sumiu, Thalita? É importante. Você lembra de mais alguém? O pastor. O pastor que tava aqui. O médico. O médico que me tratou no Eisen. Tiago. E uma moça. Uma moça que tava com ele também sumiu. Preciso ir. Não, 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 Thalita. Espera, espera. Eu vou com você. A cidade tá um caos. Não faz isso. Eu não vou deixar ela sozinha agora, pai. Por favor. Tá bom, mas deixa o celular ligado. Vai me dando notícia o tempo todo. Tá bom, bom, pai. Tchau. Se cuida. Eu vou atrás da sua mãe e da sua irmã. Marco, você tá muito nervoso. O que você tem, Jonas? Além de tudo que tá acontecendo, Maldi! Eu só quero ajudar. Se você não quer ouvir a sua esposa, pelo menos eu... Desculpa, Maldi, desculpa. É que eu pensei uma coisa. É que tá me atormentando. Tá me tirando do sério. Que coisa? Quando eu era criança... O meu pai, ele gostava de contar uma passagem do livro de Mateus para mim
para meu irmão Ezequiel. Era a parábola das virgens, das 10 virgens. Eu me lembro como aquilo me impressionava. Me impressionava tanto. Jesus contou aos seus discípulos que o reino dos céus seria semelhante a 10 moças que iriam se casar. 5 eram insensatas e 5 eram prudentes. Conversei muitas vezes com meu irmão sobre isso. Muitas. O livro do Apocalipse é um guia que nos dá instruções sobre como devemos nos manter vigilantes até que ele volte. E enquanto isso não acontece, nós devemos resgatar a essência do que prega o Evangelho, o cristianismo puro. As pessoas estão famintas e também precisam da palavra de Deus. Vocês acham mesmo que as pessoas que frequentam essa igreja vão querer fazer reuniões com essa gente? Parece que você está mais preocupado em não desagradar os membros da igreja do que com a salvação dessas pessoas. Afinal de contas, esse lugar é a casa de Deus ou é um clube social? As pessoas estão morrendo lá fora, Jonas. Essas mulheres representam a igreja. E o noivo é Jesus. Espera. Você está querendo dizer que... Jesus! Jesus! Vem buscar a sua igreja. Aconteceu. O arrebatamento. Tá tudo aqui. Tá tudo aqui. Tá aqui, longe. Aqui. Mateus 24. Tá aqui. Então dois homens estarão juntos no campo, um será levado e o outro deixado. Duas mulheres estarão trabalhando no moinho, uma será levada, a outra deixada. Portanto, vigiem, porque não sabem em que dia virá o seu Senhor. Essas pessoas que sumiram, elas estão com Deus agora. Elas foram salvas. Mas como? Meu pai tentou me avisar. Ezequiel, meu irmão, também me alertou. Mas eu não dei ouvidos! Eu não dei ouvidos! Mas espera, deve ter alguma explicação. Não sei, eu não entendo. Eu não consigo entender. Nós estamos aqui ainda. Eu dediquei toda a minha vida ao serviço do Senhor. Por que, meu Deus?